Oi, tudo bem? Eu sou a Sara, estou aqui para mostrar para vocês a faxina que eu estou dando em cima do meu armário, de forma simples e rápida. Quero ver se eu consigo mostrar um vídeo completo, sem corte, sem edição, para vocês verem como que é maravilhoso esse produto que eu chamo de o Sabão Santo Milagreiro. Ele é incrível, gente, maravilhoso. Então a gente vai começar aqui, ó. Para você que não é inscrito no canal, se inscreve. Deixa aqui no comentário as suas dúvidas quando surgirem, conforme o vídeo for passando, e compartilha com as amigas, porque, gente, qualquer amiga sua vai gostar dessa dica, tá? Então vamos lá. Aqui eu tenho esse armário que ele tem dois nichos, né? Não sei se dá pra. Ó, tem essa parte e essa daqui. Eu não tenho exaustor aqui no apartamento, então a gente tá arrumando bem aos poucos, né? Faz 7 anos que a gente mora aqui e nós não temos nada feito, não tem armários planejados. Esse daqui é armário que eu comprei na internet e a gente conseguiu instalar. Eles são modulados, então a gente consegue comprar as peças, né? E você instala ou contrata o instalador. Só que aqui eu tenho um problema. Como eu não tenho exaustor, aqui fica aberto. E o que acontece? Você cozinha e cai gordura, cai gordura, cai gordura. E se você não é aquela dona de casa que limpa e esfrega em cima do armário todo santo mês, você não dá conta de limpar. Eu não dou conta, gente. Eu limpo onde minha vista alcança. Então, se tá no chão, eu tô vendo que tá sujo, eu vou lá e limpo. Eu não tenho esse senso de limpeza, sabe? De que, nossa, será que em cima do armário tem poeira? Ou tem gordura? É horrível, né? Porque a gente casa achando que tudo vai se autolimpar e não é assim, né? A vida não é assim. A vida ensina a gente quando a gente não aprende com os nossos pais, porque foi ensinado, né? Então, quando a gente não aprende, a vida ensina. E aí, aqui, eu já limpei esse lado. Se você quiser ver o antes e o depois desse lado do armário, vai no Instagram. Eu vou deixar o link na descrição para você seguir a gente lá no Instagram do Santo Milagreiro da Dona de Casa, tá? É só buscar lá. E eu vou limpar agora esse lado aqui. Então agora a galera do YouTube vai me acompanhar na limpeza desse armário, vai ser ao vivo. Eu fiz uma live ao vivo lá no Instagram e agora eu vou fazer aqui no YouTube para vocês um vídeo. Como a gente não tem inscrito o suficiente, eu não consigo fazer uma live, né? Mas eu gostaria que fosse uma live para mostrar ao vivo. Então aqui, ó, eu tenho essas duas vasilhas imensas que eu não tenho lugar para guardar. Eu deixo aqui. Porém, o que que acontece? Ela fica aberta. E ó, não sei se vocês conseguem ver o brilho. Deixa eu virar aqui a câmera. Tá fosca. Fosca de gordura, tá? Sim, tenho vergonha. Não, mentira, não tenho vergonha não, gente. Essas coisas sujas mesmo. E eu tenho vida, né? Tenho filho. Eu priorizo meu filho do que faxinar em cima de guarda, em cima de armário, onde ninguém tá vendo. Ninguém vai usar, ninguém vai comer aqui. Então, pelo menos uma vez por ano, né, amiga? Por favor. Mas nem isso. Faz 2 anos que eu limpei em cima desse armário. Confesso pra vocês, eu tive ajuda. E com a ajuda da moça que vinha limpar aqui, a gente pegou esse armário, demoramos uma tarde inteira só para limpar em cima desse armário. Gente, por quê? Tava encrostado igual tá hoje. E a gente usou vários produtos. Eu lembro que eu usei veja, usei desengordurante, um monte de coisa. E aí, além de esfregar, tem que passar um paninho para tirar aquele excesso de espuma, né, de sabão. Depois esfrega de novo, passa o pano, esfrega e lavando, né? Cada um, lavando a esponja, lavando o sabão. Então, assim, demoramos muito, muito. Agora, com esse sabão milagreiro, gente, ele é maravilhoso. Eu não gastei 10 minutos para fazer esse lado. Vamos ver quantos minutos eu vou gastar para fazer esse aqui. Tá certo? Então, eu vou mostrar pra vocês. Vamos só terminar de tirar o que eu achei aqui. Uma rolha. Vai pro lixo. Uma tábua de bolo. Tá cheia de pó também. Vou pôr pra cá. E aqui, ó, olha a situação. Dá pra ver até a marca do. Daqui, ó. Aqui vocês conseguem ver onde tava a tábua?
que ele é um azul clarinho, né? Tem esse plástico azul claro. Você consegue ver o claro e o escuro, né? Da onde tá sujo, onde não tá. Então aqui, ó, eu vou lavar um cantinho aqui para deixar o celular. Enquanto eu vou limpando, a gente vai conversando, certo? Eu vou pegar também um desengordurante que eu tenho aqui. Não importa a marca, tá, gente? Qualquer desengordurante vai fazer essa função aí. Mas eu comprei esse especificamente. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa para colocar na frente aqui, ó, para tampar a marca, porque eu não quero fazer propaganda. Acabou saindo no vídeo lá no Instagram, mas a gente vai ter que editar o vídeo e tirar. Então eu vou deixar aqui só a parte que importa do desengordurante. Ele fala que ele atinge a potência máxima dele em 10 segundos, tá? Então, eu vou aproveitar o cronômetro aqui do vídeo. Eu vou contar 10 segundos. E eu vou colocar vocês aqui. E a gente vai fazer o teste junto, tá? Vamos ver uma parte aqui que tá pegando. Ó, aqui, ó. Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Bora ver? Gente, o teste que eu vou fazer é passar a mão em cima e tem que sair a gordura junto, tá? Vamos ver se dá pra pegar no detalhe. Deixa eu virar a câmera aqui. Ó, vira a câmera. Tô com luva. Pera aí, gente, que vai dar certo, vai dar certo. Pensou se fosse uma live? Olha lá. Então, aqui, ó. Aqui foi onde eu pus o produto, ó. Eu passei, dá pra ver a marquinha, né? Mas, se eu passar a mão sem luva. Ó, ainda tá pegajoso. Eu teria que esfregar com a bucha para poder funcionar, certo? Agora a gente vai comparar. Eu vou até posicionar a câmera aqui, vamos ver. Deixa eu pegar aqui com vocês o nosso santo milagreiro. Eu guardo ele aqui nessa vasilhinha. Então, eu vou passar um pouco aqui, ó, na esponja. A esponja, gente, pode ser velha, tá? Não precisa ser esponja nova para você se matar de esfregar, não, viu? O santo milagreiro, ele é milagroso justamente por causa disso. Porque você não precisa esfregar, você não precisa. Você não precisa. Deixa eu só virar aqui de novo. Você não precisa fazer esforço algum. É por isso que ele é bom. Esse aqui que eu testei com vocês, esse desengordurante, além dele ter um custo alto nos supermercados, ele, como eu posso te dizer, você precisa esfregar, você precisa deixar de molho 10 segundos. O Santo Milagreiro dá 5 segundos de você fazendo um carinho. Você vai fazer um carinho no seu móvel, no seu azulejo, no seu rejunte, no seu fogão, na sua panela, vai ser um carinho e você vai ver o brilho que dá e a potência dele, tá? Então, mais pra frente eu vou explicar aonde que você vai aplicar ele, em quais áreas você pode aplicar o Santo Milagreiro, tá bom? Então, vamos voltar aqui pro teste. Ó, então esse aqui é o teste. Vou focar a máquina. Esse é o teste do produto aqui, ó, 10 segundos de potência máxima, certo? Agora com o Santo Milagreiro, uma bucha velha, tá? Não precisa ter o lado abrasivo novo por ser firme, então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu passo a mão. Gente, tá branco. Ó. Agora deixa eu tirar aqui a espuma. Ver se dá pra ver. Ó. E se você vir com a mão aqui, ó, sem luva, não tem nada. Não gruda. Não faz nada.
São só 5 segundos. Agora a gente vai limpar tudo isso aqui. E ó como ele solta a gordura na bucha. Gente, vai na live do Instagram, vocês vão ver cenas aterrorizantes e vocês vão ter cenas chocantes. Eu vou lavar o pano não, a bucha. E vocês vêm comigo. Opa, vamos virar. Ai, pronto aqui. Vamos aqui lavar. Eu vou mostrar aqui para vocês o plástico. Ah, não, vou colocar vocês aqui em cima. Depois eu mostro o plástico. Tirei o plástico, eu tenho que colocar agora no saco para poder reciclar. E eu vou. Filho, a mamãe tá ocupada agora. Eu faço daqui a pouco, tá? Obrigado. E aí eu vou tirar o saco e aí eu lavo a bucha e mostro para vocês a cor da água. Sua aula especial é às 6 da tarde. Deixa eu fechar aqui por causa do barulho. Deixa eu me segurar também, senão eu vou cair. Então tá, vamos virar a câmera e vamos. Cadê o pano? Ai, gente, eu deixei o pano lá embaixo. Onde que tá? Aqui, ó. Pra tirar o excesso de sabão aqui. Pra ajudar a secar, né? Vou voltar aqui. Vocês não têm ideia de como eu improvisei pra poder fazer esse vídeo. Eu não tenho tripé, tá, gente? Nem é câmera top, não. É um celular. Ah, bora lá. Vou virar a câmera. Pra vocês conseguirem visualizar os detalhes. Olha a cor disso aqui. O pintor vai vir pintar segunda-feira e vai limpar todas essas portas. Olha isso. É satisfatório, né, não, gente? Esse lado tá até melhor. Tá, põe na pia tudo, por favor. Esse lado tá muito melhor do que o outro lado, viu? Confesso pra vocês, o outro lado ali, o lado do fogão, ele tem muito mais sujeira, muito mais crosta. Esse aqui ainda tá de boa. Esse daqui, aquele produto de 10 segundos, deu conta. O outro lado não deu, não. Eu vou colocar vocês aqui. Como é que eu vou posicionar vocês aqui? Eu vou só deixar vocês aqui e vou virar a escada. Pronto, vocês estão me vendo aí? Espero que sim. Porque eu vou esfregar isso aqui, ó. Gente, é um carinho. Você faz um carinho e o negócio sai. É incrível, incrível. O dia que você usar, eu quero que você comente nesse vídeo dizendo o seu feedback aí, ó. Deixar o feedback. Se você comprar um, você leva outro de graça. Para você dar para uma amiga que vai testar e ela vai mandar o depoimento dela também, porque o negócio é bom demais. E coisa boa a gente compartilha, né? E aí, como que faz para compartilhar com a amiga? É só comprar duas unidades. Você compra uma, duas não, você vai comprar uma unidade. Você compra uma unidade, você leva outra para dar para amiga. E aí você dá para uma amiga, e se você quiser dar para outra amiga, você compra dois e leva quatro. Não é top? Só para quem é do nosso YouTube aqui, o nosso canal no YouTube. Não vale para conta do Instagram, hein? Para quem é seguidor do Instagram,
Não vale, a promoção do Instagram é outra. Top, né, gente? Agora, vem conferir de perto. Olha aí a diferença. Show, né? Então agora eu vou virar vocês aqui pra mim. E minha bateria tá acabando. Opa! Bateria tá acabando. Ó, esse aqui até que tá limpo, ó. Tem pouco grude aqui. Vou passar aqui mais um pouquinho, só para desencargo de consciência mesmo. Mas eu vou tirar esse plástico e eu vou limpar embaixo do plástico, porque também pegou gordura embaixo do plástico. Vê se pode um negócio desse. Pois é, se você gostou do teste que a gente fez agora, sem corte esse vídeo, sem edição, sem filtro, sem maquiagem, sem nada, já se inscreve no canal e manda esse vídeo para sua amiga e pede para ela se inscrever também, para não perder as novidades. A gente vai fazer vários testes aqui. Vou fazer teste no rejunte ali atrás, ó, que vocês estão vendo, ó, tá preto. Fazer teste no rejunte da parede, que é essa área do fogão, no chão da cozinha, que também tá bem encardido, no box do banheiro. Então, para quem se inscrever, vai receber os vídeos aí, vai conseguir encontrar a gente com facilidade. Comenta aqui embaixo e eu vou deixar na descrição desse vídeo o link do nosso Instagram para você seguir, o link do site para você comprar o seu Santo Milagreiro para te ajudar a ter mais qualidade de vida, gente. Qualidade de vida não é ficar em cima de casa, limpando casa, tá? Essas coisas que a gente cria para você é para você ter qualidade de vida, para você conseguir tempo. Vou descer aqui. E com o tempo a gente dedica para nós, para os nossos estudos, para o nosso conhecimento, não é verdade? Então é isso, foco na qualidade de vida. Vou pôr vocês aqui. Foco na qualidade de vida para você viver feliz com a sua família, ter tempo para sua família, ter tempo para você, porque a gente que é dona de casa, mãe, esposa, merece. Eu vou virar aqui, ó, vou mostrar aqui para vocês. A bucha, né? Como é que tava a tua. Olha a minha luva, gente. Olha isso. Vamos limpar isso aqui? Eu vou. Olha a cor da água. Esse negócio dissolve mesmo a gordura. Agora aqui, ó. Bora ali. Pera aí. Vou encerrar o vídeo agora, não. Precisa. Vamos fazer mais um teste. Pera aí. Vamos levar esse cara. Vamos pôr ele aqui. Vou levar esse cara. Vou pôr ele pra cá. Tô me sentindo Minecraft da limpeza aqui, ó. Então vamos lá. Eu vou fazer um teste aqui. Opa! Oh, meu Deus! Acertei! Então tá, ó. Olha só meu braço. Isso aqui é gordura do armário, tá? Porque eu não alcanço lá atrás, né? Eu fiquei na pontinha do pé, gente. Minha batata da perna tá fit. Sabe? De tanto ficar em pé para limpar o armário do lado de cá. Ó, como é que ficou o meu braço, a luva, tá? Só pra você ver. Então a gente vai testar aqui com esse cara. Eu vou pôr uma gotinha aqui. Opa, escorreu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Olha aí. Você percebe alguma mudança? Só se eu esfregar, né? Ó, onde escorreu o produto, dá pra ver aqui, ó, onde escorreu, né? Então, assim, ele limpa, né? Não é não, 100%. Agora, vou pegar aqui o Santo Milagreiro, a pasta. Olha lá. Gente, é ótimo e é muito barato. É muito barato. Olha isso aqui. Muito barato. Vale muito a pena. Então é isso. Se você gostou, se inscreve no canal, manda para sua amiga, para sua mãe, para sua tia, para sua vizinha. Vamos fazer aqui uma
promoção especial para os inscritos do YouTube. Vai ter um link especial, compre um, leve outro de graça para você compartilhar com a sua amiga. Tá certo? Ó, passei a água. Saiu, ó, 90%. E é isso, gente. Um beijo, um abraço. Até o próximo vídeo. Se você gostou, comenta aqui embaixo, porque aí eu vou fazer mais vídeos pra você que comentou. Especialmente pra você que comentou.